Então, olha para mim. Primeiro dia hoje. É primeiro, pastor, primeiro dia hoje. Pastor. Primeiro dia hoje. Primeiro dia. Está feliz? Só te vejo no YouTube, pastor. Só me vê no YouTube. Ai, pastor. Gostei muito, muito, muito. Como? Gostei muito de te ver. Só te via só no YouTube. Eu disse, não. Hoje eu tenho que ir à igreja, custa o que custar. E hoje eu estava aqui até às 6. Eu estava aqui, eu disse, não, eu tenho teu que ir. Teu sofrimento hoje, acabou. Eu recebo, pai. Obrigada. É coisa de curandeiro. Quem é curandeiro? É ela, minha mulher. Quero deixar. O Jautzica. Em Jautzica.
levantar as mãos. Coloca-se de pé. Agradece a Deus. Agradece a Deus. E quando os obreiros colocam os elementos da ceia rápido, agradece a Deus. Agradece a Deus.